As invenções do homem e da mulher. Olha só a arrumação. O homem descobriu as cores e inventou a pintura. A mulher descobriu a pintura e inventou a maquiagem. O homem descobriu a palavra e inventou a conversa. A mulher descobriu a conversa e inventou a fofoca. O homem descobriu a agricultura e inventou a comida. A mulher descobriu a comida e inventou a dieta. O homem descobriu os sentimentos e inventou o amor. A mulher descobriu o amor e inventou o casamento. O homem descobriu o casamento e inventou o sexo. A mulher descobriu o sexo e inventou a dor de cabeça. O homem descobriu o comércio e inventou o dinheiro. A mulher descobriu o dinheiro, aí lascou foi tudo, viu? Aí... Acaba sem vergonha.